Se você deixar o like em 3 segundos e comentar Madara, eu vou dar um coraçãozinho no seu comentário em 3, 2 e 1. Conseguiram? Agora fica com o vídeo, tá muito legal e muito divertido. Eu terminei de arrumar meu quarto lá em cima. Eu posso ir lá e brincar com o pessoal? Terminou mesmo? Eu terminei. Oi, oi, hein? Eu te prometo. Tá, tá bom. Eu queria saber pode que pode brincar, então. Posso mesmo? Eu já treinei todas as minhas habilidades de shuriken hoje. Aí sim. Minha habilidade também das múltiplas espadas. Uhum. E kunai. Selamento? Ah, selamento. Porque sabe que eu sou a melhor seladora de todas, né? Ah, sim. Como a mamãe sempre fala que você é a super seladora, né? Viu? Tem é a seladora de todos os tempos. Você selaria. Você selaria a Kaguya, né? Se você pudesse, né? É lógico. Se ela aparecesse aqui na vila agora, eu selava ela. Que foi? A mamãe Teitei esconde só o segredo poderoso dela, né? Lógico. Isso aqui, ó. Não olha. Ai. Tem alguém? Ah, acho que é teu amiguinho. Boruto, você veio? Gente. Mas você gente, trouxe gente, o seu Hokage também? Pera, você é o Trevor, não é? Show! Ah, oi, muito bem. Coloquei você no time do Boruto, sabia? Na escola agora. Ah, sério? Aham. Pera, você colocou? Coloquei, você pediu? Não pediu? Então você realmente fez. Ah, você pediu? Ai. Bom, gente, eu tenho notícias horríveis. Hã? Infelizmente, tem um ninja que enfrentou a gente no passado, que ele está voltando. Como assim? Zabuza? Não! É Orochimaru. Não. Não, Orochimaru é do bem hoje em dia. Do bem entre aspas, né? Ele tá lá, né? Pain? Não, o Pain virou meu amigo depois que ele... Eu falei umas palavras pra ele. Toby? Deidara? Não. Ah, vai, chuta mais, vai. É quase, ela tá próximo. Deidara tá... Toby tá próximo, Toby tá próximo. É, Toby foi quase. Mada... Danzo? Ah, foi quase, não. Danzo não. Não, não, você tava tá muito. Ah, não, acabou, tá vivo. Não, acabou, tá vivo. Quer ver que eu vou. Mamãe, agora eu vou aceitar. É Madara. Danzo? Danzo não, é. Sasori? Não, Sasori não. Aff. Quem será, hein, filho? Ah, vocês não sabem, mãe. Olha, minha mãe sempre esconde coisas na testa, olha lá. O quê? O Toby fingiu ser. Sério? Ah, sei. É o Madara. Isso. Ah, acertou! É? Uh-huh. É Madara? Aham! Uh-huh. Mami! Mami. Foi. Mami. Eu tava coçando aqui a cabeça. Você ouviu que vai voltar? Não, não ouvi. Madara, o tio está voltando, tentei. Se prepare! Que? É uma coisa. Não se preocupe. Eu sou a melhor senadora de todos. Pera. Deixa eu escutar de novo que eu não escutei. O Madara vai voltar. Aham, gente, se prepare. E você, aí você pediu a nossa ajuda. Sim, vocês vão ter que ajudar. Ah, é, viu, mamãe. Você também? Pode cuidar, o Tomokage sabe que eu sou a melhor senadora e vou acabar com ele rapidinho. É lógico. De novo com esses papos de selar o Madara? De novo com esses papos de selar. Claro, cachorro, eu sou a melhor senadora. Mas você não. Minha mãe, ela disse que podia selar até a Kaguya, se ela pudesse. Meu pai falou que na última guerra ninja você não conseguiu. Que? Como é que era, Tomokage? Nada, não falei nada, não, tentei! Essa aqui é a comida que minha mãe faz super deliciosa, que aumenta minhas habilidades. Não, sinceramente. Quer ver? Olha só. E você nunca pode. Olha isso.
E você nunca pode falar que ela nunca ficou boa, né? É, mas ela é boa, é boa, é muito boa, muito boa. Então, pensa rápido. Oxi, meu. Um ataque desprevenido, é? Você quer ver? Eu acho, então eu. Ai, não, não, não. Junto da minha Burai! Junto da minha Sumiu, meu Shuriken! Junto da minha. Ai, calma, coisa. Sua Kunai é diferente, né? Diferenciada. Oi? Ela tem uma energia, né? Sua Kunai é diferenciada. Ah, não, é que isso aí é a nova moda aqui, ó. Nova atualização da Kunai. Ah, nova atualização, é? Olha esse aqui da minha mão. Pera! Aí sim. É uma das espadas lendárias. Aham. Aham, é! Também tem o lugar do Sakumo. Pera, do pai do Kakashi? Tô, acho, ó. Mas, você sabe que ele vai ficar bravo, né? Não vai, confia. Não, você confia. Pega um negócio desse, você nem conta pra mim, é? É. Que bonito, não conta quem pra mim. Quem você acha que guarda as armas da vila, hein? Viu? Então, gente, se prepare. Tudo bem? Você deixou isso com o seu filho? Ei, eu sou especialista. A gente é especialista nessas coisas ninjas. Eu não te deixei acertar, desculpa. Me manda uma ideia. Pera, você não confia que minha mãe vai conseguir selar uma Madara? É, eu acho que é mais fácil aí o Sasuke derrotar ele, sabe? Deixa a gente na linha de frente. Vocês? É? Lógico. Eu e meu filhinho. Nós somos muito selador. Mamãe. Da última vez. Oi. Mamis, vem cá. Tô. Mostra pra eles onde que você vai. Onde é que você vai selar? Não. Mostra pra eles onde você vai selar eles. Ah, então vem aqui. Era na hora do Rokaki. Aqui, ó. Nesse jarrinho. Pera, esse não é o jarro do... Aham. Vai selar uma Madara no jarro? Do Hagoromo. É, o jarro do Harugomo, quer dizer, Hagoromo. E você guardou na sua casa? É. Como decoração, olha só. Bonito, né? E se seu filho tropeça e sela alguém sem querer? Não tropeça, ele é bem treinado. É. Só selei algumas coisas aí dentro, às vezes. Ah, você selou, é? Eu selei um guarda-chuva uma vez. Lá vem, saiu um teste, né, filho? Não, vai ser uma mesa. Eu seria um caderno velho da escola. Um caderno velho, é? Um caderno? Filho, armas dentro de casa não. Não fui eu. Ah, não. Tá, vai indo, confia. A gente não vai atrás do Madara, confia, tá? Tá, então vocês fiquem em casa, que eu e o Sasuke vamos lá, tá bom? Pera, o Boruto vai ficar aqui com a gente? Vai, cuida dele. Ah, deixa eu ajudar! Não se preocupe, Naruto, eu derroto ele. Não, vocês não conseguem! Deixa que eu vou! Que foi, hein? Você me provoca já porque eu cheio o Jakunai, é? Ai! Se você conseguir controlar a Kunai, você não consegue controlar o Kunai? Não, isso aí é o Shiuchiha, eu sei usar a Kunai direito. Ah, então você não controla a Kunai. Mas eu cheio fazer as mil Kunais das sombras, ó. Gostou? Gostei dessas mil kunais da sombra. Oi? Tá, então vamos se preparar. Mamãe, vamos mostrar pro Naruto que realmente a gente consegue selar uma Madara? Eu vou ir lá comprar um lápis. Lógico que vamos. Então vale lá. Rapidinho, hein, Boruto? Filho, calma. Eu vi. A gente tenta chegar por trás e selar ele sem ele perceber. É. Chegar de fininho. Eu já falei que isso é uma má ideia. Não, fala alto! Ai, Boruto, não fala alto, Boruto! Alguém tá falando comigo? Ah, não. Pera, ele vem da bola pra gente. Não fala alto, é legal. Acho que não. Vou lá! Olá, senhor selamento Madara, que você veio aqui fazer Konoha, né? Ele não ligou pra mim. Você tá entendendo o que meu pai tava falando agora?
Ele vai ficar bravo assim, ó. Toma, toma, você não liga pra mim? Eu, nossa, você é o pior ninja da aldeia da Folha. Boruto, Boruto. Boruto. Oi. Você vai fazer assim, você vai pegar o seu, sabe aquele, esse mesmo. Seu estilo raio. Você vai prender ele vai, e minha mãe vai usar o pergaminho. Tá bom. Madara! Oi, filha. Ô, Madara ali, o Hashirama. Hashirama, cadê? Minha mãe era aquela pessoa que ia te selar na guerra ninja, sabia? Quem? Não lembro, não. Eu, a Super Tenten, seladora de todos os tempos. Ela tem o jarro do sábio dos seis caminhos. O quê? Vai, mamãe, bota. Eu quero olhar na sua cara quando fizer isso. Bota o jarro. Pera, não lembro de você, não. Ana. Vai pro jarro. Sino de mão. Jutsu de saneamento! Você parece que isso ia funcionar com o grande mata. Saneamento é assim. Você tá aí dentro? Não adianta, nem adianta. E agora? Cadê o Naruto, hein? Cadê o Naruto que eu quero esfregar na cara dele esse jarro? Gente, se preparem, se preparem! Naruto! Se preparem, olha aqui você! Vai começar a guerra, se preparem! Não, Naruto! É melhor vocês irem pra casa aqui! É complicado vocês ficarem aqui, sabe? Sabe aquele modo lá seu que você sente as coisas? Não! Quer chegar na Kurama? Toma um pouco! Não! Eu não queria chegar na Kurama! Quer chegar na Kurama? Toma também, beleza! Toma também! Pra salvar todo mundo, é só eu! Cadê o Sasuke? Eu preciso salvar todo mundo. Não, Naruto! Papai. Ah, você quer mais chácara? Não quero. Eu quero, me dá aí. Você quer? Ô, papai. Não, Naruto, para mim então, aqui. Sabe aquele teu coisa de sentir chácara dos outros? Sei. Não é chácara Kurama que eu quero. Então, ó, vem cá. Sente o chácara que tá aqui dentro. Pera, tô vendo um caderno. Eu tô vendo uma régua quebrada. Eu tô vendo uma sela de cavalo. Esse chakra é gigantesco. É do Madara. Do Madara. Pera, vocês selaram ele? Aham. Eu falei, tipo, ele não tava ligando pra gente, né? A gente aproveitou essa oportunidade. E daí o Boruto usou aquele seu estilo raio pra meio que paralisar ali um pouco. Esse mesmo. Demonstração, entendeu? Só que o Madara não sabia essa madeirinha. Ele não sabia a substituição que vocês aprendem quando vocês são crianças. Porque ele se achou muito, né? E baixou a guarda, né, filho? É que eu traí ele, eu falei assim, ó. Olha o Hashirama. E ele falou, Hashirama. Muito bem, Tentei. Eu sempre confiei em você nas suas habilidades. Eu confio aí. Eu sempre coloquei você na linha de frente nessa batalha, Tentei. É, gente. Mãe. Você esqueceu de colocar o selamento em cima do jarro? O papelzinho de selamento? Então, você é a Tentei. Com o seu usando. Corre, babai! Ah, é contigo, Naruto! Contigo, Naruto?